Bora. Beijo! Vamos embora, malta! Beijo! Parou! Bem branco! Isso! Parou! Falem um com os outros! Vai, nossa! Nossa, bora! Bora falar, falem! Falou! Nossa, bora! Cuidado com isso! Vamos! Vai! Bora, defesa! Passo! Ai! Defesa! Amém! Vai, nossa! Bora, defendido! Bora, equipa! Quanto tempo? Bora lá, bem jogado, equipa! Vamos! Bora lá, boas, é isso, atitude! Vamos! Bom, estou a gostar! Bora lá! Não, vamos lá ver. Quando tu levas duas técnicas ou mandas uma técnica, não jogas bem. Mas conhecia? Claro, sou logo. Eu não jogo bem. Ele está a dizer, nós somos mais lentos, ou seja, os pontos muito mais baixos, ele está a correr. Vamos! Bem, Alex, vai! O arco não marcou, bora! É isso, Alex, é isso! Tem razão! Está já a apitar louco, pá! Não, deixa de estar, já passaram 6 segundos, pá! Vamos lá! Porque ele achava que a bola estava na posse do outro ainda, portanto, se está na posse não há divisão! Ah, claro, eles depois deixaram. Bem! Vai, vamos! Ai, malandro! Vai! Bora, Max! Nossa! A nossa! Olha, pôs assim. Não. Falta. Dois lançamentos? Sim, ele estava. Estava bem baixo. Ele estava até a lançar. Eu vejo muita bola às vezes. Eu estava a tentar lançar. Não, este vai meter os dois. Este vai meter os dois. Este é o melhor jogador deles. Vá, com calma!
Bora escassar. Saltou! É o salto, malta. Saltou! Bora, miúdo! Já passou, pá! Vamos! Estás ganado hoje. Onix. Baixo do cesto. Vamos ver. Já passou, Luís. Ah! Pá. Bora, miúdo, pá! Para ali! Fezer! Fezer! Vai! Bora! Bora! Salvador! Vai, vai, nossa! Vai, malta! Bem defendido! Que sofrimento! Não, estes jogos estamos a jogar malíssimos, porra! Que sofrimento desta porcaria, pá! Nós estamos a defender bem. Bora lá, lobos! Não, porque eles estão a meter um erro. Vamos! Estão a pôr a bola assim para o 12, para o 12, para deixaram de jogar com uma equipa. Eles ao bocado meteram 3 exteriores. Agora respeitaram 3 e falharam os 3 exteriores. Também tem grande pena. Não, claro. Não podem entrar todos. Os dois que entraram ao bocado foi um bocadinho a chorar. Não, não podem entrar todos. Podem muito agora. É, o treinador deles é muito bom. Muito bom. Gosto muito deles. O treinador deles é muito bom. Muito bom. Muito bom. Está a ser um jogo muito agir porque nós estamos a jogar mal. Quer dizer, alguns. Não, não, está a ser equilibrado. Claro, está a ser equilibrado porque nós estamos a jogar mal, percebes? Pá, eu não posso falhar duas bolas, vai ser isto ali, pá. Estás a brincar comigo, ok? Duas bolas baixo do cesto. Não é equipa para nos ganhar, se falar.
isto tem pé, não tem baixo de desconcentra-se, desconcentra-se. Bola é nossa, bola é nossa! Precisamos abrir agora assim. Este ataque é importante, este ataque é importante. Este ataque pode passar para um, para eles, ou para cinco, para nós. Vamos lá. Vamos! Apoiar, então eu apoio sempre, não estás a ver? Nunca falha. Bora, bora, bora! Vamos! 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 Vencer! Vencer! Vai, salva! Vai, salva! Vai, salva! Vencer! Vamos lá, defesa! Vamos lá, branco! Vencer! Ah, porra! Vencer! Vencer! Nossa! Bem, bem! Calma, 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 bora, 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 bora! Pessoal! Vai, Sombrões! Nossa, bem! Ah, tá bem, tá bem! Vai, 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 vai! Vai, vai, vai! Vai empatar tudo contra, pá! Fezer! Fezer! Ah! Sombrões! Vai, Salvador! Nossa, nossa! Fuga, pá, fuga! Bora, bora, bora! Paizão! Bola está para fora, não é? Não. Ei, calma! Mano! Estamos já menos pontos, não é? Ajudar! Sobre aí! Paizão! Paizão! Sobre aí! Em baixo. Olha, põe os oclinhos, faz favor. Vai, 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 bora, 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 deixa-me. Ela apitou, apitou, vamos lá agora. Bora. Bora. Vamos lá, Alex, vamos lá. Olha a defesa, olha, não, olha a defesa! Feijão, não deixe! Feijão, não deixe! Por amor de Deus, vocês são uma coisa do que era. Calma, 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 vai! Apoiar, apoiar! Vamos lá, vamos lá! Vamos! Por amor de Deus! Feijão! Vai, branco, é nossa! Vai, branco! Vai! Vencer! Bora! Vencer! Nossa! Nossa! Vai! Ah! Tá bem! Vencer! Sobre! Vencer! A falta! Dois! Mas de quem? Não, deixa estar. Dois! Bora. Tu não está a lançar, pá! Deixa. Está a lançar! Está a brincar, mano. Deixa. Está a lançar! Deixa. Bora. É mais antecipativa, não? Conseguimos dar isto. Três ataques para fazer, não fizemos. E depois levamos. Que sofrimento. Vamos lá. Ah, ressalto! Ele pega no jogo. Vamos lá. Não ressalto! Eu sou o ressalto, malta! Salto! Bora lá! É, claro! Salto! Salto! Bora! Vamos!
Boa, Joné! Vai! Bora, malta! Fraser! Há peste nos dois lados. P34. Estás tramado, Américo. Bora, bora. Vem cá. Ai, sim. Saltou! Vamos lá, vamos lá. Vá, salto! Saltou! Salto! Um, dois! Pensa! Pensa! Calma! Pensa! Sobre! É dribles! É pibos, dribles! Isso é dribles, meu neto! Mas muito da mal, pô! Agora pica! Aperta dois lados! Bora! Como é possível, pá? Vamos lá! Os dois lados! À frente! Bora! Bora! Vai frente. Como equipa, vamos lá! Vai! Melhor salto! Melhor salto, Américo! Ah, deixa o meio, Américo! Choné, olha o ressalto! Vamos lá! Bem, Salvador! Bem! Deixa estar, já marcou. Não está nada mal feita. Porquê? É lance livre, pá. E depois, não vai fazer três lances livres, pá. Então, mas falta o nosso. Olha, pá, 5 contra 1. Deixa estar. Vai, vai, bora. É 5 contra 1. Bora. Ó, estúpido. Calma, porque se Deus existe, tranquilamente ele vai falhar. Vamos lá. Vai, atenção! Que é? Dois. Só dois. Isso! O que é que eu disse? Bora, salto agora! Ainda é nosso salto! O que é que eu disse? Melhor salto! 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 Melhor salto, branco! Melhor salto! Américo, fecha ali, Américo! Triste! Salto! Saltou! Vai, Salvador! Acertou, Cris! A falta, pá! A falta! Vai, deixa estar. Vai. A falta! Vai,
Hoje vai pensar. Calma. Isso, Fred, isso. Muito mal, muito mal, Bedrago. Este passo agora partiu-me tudo. Foi falta, pá. Não fez falta, mano. Estamos, mas ele não marcou? Olha, apita para dois lados, pá. Por isso estamos a um ponto e ainda vai fazer uma falta ofensiva. Passagem neutral. É a gente vai os dois lados, pá. 5-1. A bola agora é a saída ali a nossa, não é? Não, ela vai fazer a saída à frente, estás a brincar? Ele vai pedir a saída à frente? Então estás a brincar, então vai fazer ali baixo para a gente perder a bola e levar não, a saída à frente, mas eles têm que fazer logo falta. Temos é que passar um gajo bom para nós. O objetivo é esse, não é? É que eles façam logo falta. Quer dizer, o objetivo é que eles não façam falta. Eu até queria que não fizessem. Depois a gente falha os dois lances, estás a ver, não é? Ai, há 9 segundos do fim, estava a ganhar. Não, ele tem que atirar contra ele. Contra o gajo. Ou então manda a bola fora. Foi falta, pá. Eu sei. Não. Mas ele está desequilibrado. Vai cair, bola fora ou contra o jogador? 1, 2, 3, 4. Mas é fácil. Não consegue cair. É fácil fazer cá fora. É fácil falar cá fora. Não, estás maluco, pô. Com um. Estás doido, pô. Pá, ao menos eles assim têm que ver 5 segundos para aquilo. Agora, o gajo que recebe a bola tem que ser um gajo que vai levar. Faz falta. Não deixe uma cara. Faz falta. Júlio! Está a agarrar antes que uma bola está em campo! Ah, marcaste logo agora, pá! Ah, ele só tem duas! Ele só... Não, bora, continua! Continua! E, pois é, ele só tem duas! Bem, agora virou-se contra mas, ele! Um contra cinco, acho. Mas como agora é bom para nós, é bom para nós! Tem que ser, são um contra cinco! Não vais! É! Volta, pá! Volta! Pá! Vamos!